Boa tarde, pessoal. Vou mostrar para vocês o projeto dessa Grand Cherokee. Ficou excepcional o som dela, mantendo sempre as características originais do carro. Thiago vai mostrar aqui para você cada detalhe. Vamos lá então no que foi colocado. Kit duas vias na dianteira da marca Morel. Kit duas vias nas portas traseiras também da marca Morel. Detalhe, né? Nas partes que nós mantemos a originalidade. Deixa eu abrir atrás aqui para o Thiago entrar. Então, ó, tudo original. Usamos um processador de áudio da marca Audison, um amplificador da marca Hertz e um subwoofer da JL Audio. Eu vou tirar o microfone um pouquinho aqui para vocês, para o Thiago entrar e vocês poderem ouvir o som um pouquinho melhor. E vou dar uma volta aqui para continuar. Vamos lá então, pessoal. Reparem nos tweeters originais, a qualidade e o brilho do som, coloração, palco sonoro. Se vocês puderem ouvir com um fone de ouvido vai ser melhor. African woman no go gree. She go say, if you got a woman African woman no go gree. She go say, Muito bacana, né, pessoal? Então, não esqueçam de dar um like aí no nosso vídeo, inscrever no nosso canal do YouTube, curtir nossa página do Facebook e Instagram. Tem dúvida? Manda uma mensagem no WhatsApp, pode ligar, pode mandar e-mail, deixa aqui mensagem aqui também que a gente responde. E é isso aí, pessoal. Qualquer dúvida, só entrar em contato com nós. Um grande abraço e até o próximo vídeo.